Como andam os seus conhecimentos sobre história do Brasil? Como você sairia se tivesse que enfrentar uma questão de certo ou errado que te cobrasse esse assunto? Vamos testar? Acima de todas as contribuições, sobressaem em primeiro lugar o território, a aceitação pacífica e a consolidação jurídica da expansão além da linha de Tordesilhas. Se deveram essencialmente à energia e à perseverança com que a política externa se devotou sistematicamente à questão até a primeira década do século XX. Acerca desse tema, julgue a seguinte afirmativa como certa ou errada. Dois terços aproximadamente do território nacional estariam fora de nossas fronteiras se a diplomacia não tivesse completado o trabalho dos que deslocaram no terreno os apertados limites iniciais fixados em Tordesilhas. Esta afirmativa está certa ou errada? E aí, o que você achou? Calma, dá uma pausa, leia com calma, Eu vou passar para o gabarito em cinco segundos. Está correto. O próprio enunciado da questão produz subsídios para a resposta. A imagem do mapa atual e de sua comparação mental com a América Portuguesa do Tratado de Tordesilhas complementariam o necessário para responder. A formação do território e a expansão que o conduziram aos limites atuais já se encontravam praticamente concluídos e mais ou menos aceitas, embora não de modo definitivo, antes do fim do regime colonial. E aí, gostou da questão? que tal ter acesso a 28 itens como esse, questões inéditas toda semana, ou em forma de simulado ou em forma de flashcard do Anki para fazer aquela revisão espaçada. Eu deixei os links na descrição desse vídeo, caso tenha interesse. Ficamos por aqui. Se você gostou desse vídeo, faça um comentário, dê um like e é claro, se ainda não for inscrito, inscreva-se no canal e ative o sininho. OK, gente? Um grande abraço.